Olá, eu sou o Daniel Farjão aqui do canal da Foto e hoje eu vou falar de uma coisa polêmica. Você já ouviu falar em compressão e expansão dos planos por conta das objetivas? Ou seja, se você usa uma grande angular, você causa um afastamento e se você usa uma teleobjetiva, você causa compressão desses planos? Eu vou falar uma coisinha que vai te deixar aí com uma pulguinha atrás da orelha já depois da vinheta. Olá, olá! Sejam todos muito bem-vindos aqui ao primeiro vídeo de 2017 aqui do canal da Foto. Olha só, galerinha, o vídeo de hoje tá bombástico. Se prepara! Antes disso, eu gostaria de falar rapidinho o seguinte. Clica aqui embaixo, tem um sininho para você começar a receber os avisos do canal. Eu vou voltar com as transmissões ao vivo aqui do canal e se você não marcar o sininho, você não vai ser avisado dessa transmissão ao vivo. Então não perca nenhuma transmissãozinha que é muito legal aqui do canal da Foto. Quem acompanha as transmissões já sabe o quanto a gente se diverte. Então, marca o sininho para você fazer parte também das próximas transmissões ao vivo, dos próximos avisos aqui do canal. Belezinha? Você já viu essas imagens que ficam mudando o rosto, né? Conforme a lente que se usa. Grande angular, aí fica o rosto alongado, aí depois usa uma teleobjetiva, aí o rosto fica mais bonitinho. E aí diz, não, que para fazer foto de retrato tem que usar uma 100mm, uma 80mm, uma alguma coisa ali próxima, certo? Aí as pessoas vão nessa onda e não entendem o porquê que isso está acontecendo. E eu tô aqui hoje para dizer para vocês que vocês estão errados. Não, tô brincando. Vocês só estão errados quando vocês acham que é a lente que faz isso. Não é a lente que faz isso. Eu vou provar para você o porquê que eu tô falando que não é a lente que faz isso. Olha só. Essa imagem que eu tô mostrando para vocês agora foi feita com uma lente 30mm e representa o ângulo equivalente a uma grande angular. Já é uma grande angular, ok? E essa outra foi feita com uma 84mm. Ou seja, de 30mm para 84, tem muita diferença naquele gráfico que a gente viu. Então, os planos têm que se modificar. Ou estar mais afastados, alongados, e depois de 84 está mais comprimido, certo? Errado. Olha só o que está acontecendo. Eu coloquei a imagem de 84mm em cima da imagem de 30mm. O que está acontecendo aí foi que eu não mudei a câmera de lugar quando eu fiz a imagem em 30mm, com a lente em 30mm. Isso significa que mudar de 30 para 84 apenas foi um crop na imagem, foi um corte da imagem. A imagem é absolutamente idêntica. Você pode comparar aí. A única coisa que muda é a profundidade de campo e você vai ver aí um leve desfoque a mais no fundo, na objetiva que está aí no fundo, por exemplo. Então cai agora por terra esse pensamento de que é a objetiva que causa a compressão e a expansão. Não é a objetiva. Sabe o que acontece? Acontece que quando a gente está com uma lente com um ângulo maior, para querer igualar esse ângulo da outra, da 84mm, por exemplo, a gente tem a tendência a aproximar. E o que causa esse efeito é justamente a aproximação. Não é a objetiva, é a aproximação. Então, quando a gente aproxima, o objeto fica maior proporcionalmente em relação ao lado de trás. Pensa, eu estou com o meu dedo aqui. Se eu colocar esse dedo aqui, para mim ele vai ficar bem maior. Para mim esse dedo tem esse tamanho e agora ele tem esse tamanho. Você viu que diminuiu, né? Eu estava aqui e fiz isso. Isso eu estou falando aqui de alguns centímetros, né? Então pensa aí, 2 metros de diferença. Para mim, o outro objeto lá, 2 metros de distância, vai ficar desse tamanhinho. E quando ele estiver mais perto, vai ficar desse tamanhão. Então quando eu aproximo, eu deixo o objeto desse tamanhão. E aquele que está um pouco para trás, diminui de tamanho. E o que está mais atrás, diminui mais ainda de tamanho. Então o que muda é exatamente essa proporção entre os elementos. Então eu vou provar para vocês agora que isso acontece. Se liga nessa imagem. Eu peguei uma objetiva em 28mm. Teve uma diferençazinha do outro exemplo, mas não faz a menor diferença. De 28 para 30 não tem a menor diferença. Então eu peguei em 28mm e enquadrei esse meu conjunto aí de pilha e transmissor e lente. Depois eu fiz uma outra foto
contudo no mesmo lugar, só que eu afastei a câmera e botei, ao invés de 28mm, em 84mm, tentando igualar o tamanho do primeiro elemento, da bateria que está ali na frente. Como eu falei antes, quando a gente chega pertinho, o objeto cresce. Bom, se ele cresce, os outros proporcionalmente ficam menores. E é exatamente isso que a gente está vendo agora. Os outros ficam menores, e se ficam menores, parecem estar mais distantes. É assim que acontece com a vida real, não é? Eu estou pertinho de você, eu estou grande, eu estou longe, eu fico pequeno no teu quadro, na tua visão. Você está vendo as pessoas lá do prédio, lá de cima, as pessoas ficam uma formiguinha, ficam pequenininhas. Mas aquelas pessoas próximas de você ficam grandonas. É isso, é exatamente isso que acontece. Então, essa é a sensação da expansão. Ou seja, a expansão não acontece na lente. Você já viu. Eu troquei a lente e a lente, por si só, do grande angular para a teleobjetiva, não fez nada. Só fez o crop da imagem e te entrega mais resolução com aquele ângulo mais fechado. Só isso. É um crop ótico. Se você deixar para fazer esse crop digitalmente, você perde qualidade. Se você for imprimir no mesmo tamanho grande, né? Essencialmente é isso. Quem dá essa sensação de compressão ou expansão não é a objetiva, é a proximidade que você está desse seu elemento e proporcionalmente em relação ao fundo também. Certo? Respirou mais aliviado? Vai agora bater papo aí das suas rodinhas de fotógrafos e vai provar por A mais B que isso de fato acontece? Se você gostou, dá o teu joinha, compartilha com os amigos, deixa mais gente conhecer, saber sobre isso, porque se a gente não para para pensar e não faz o teste, a gente não se toca do que está acontecendo de verdade. Então, se você achou interessante, espalha para os seus amigos fotógrafos, espalha para todo mundo e não se esqueça, aqui embaixo tem o sininho para você ser avisado das próximas transmissões ao vivo aqui do canal da Foto. Belezinha? Gostou? Dá o teu joinha aí e a gente se vê no próximo vídeo. Um abraço e até lá!